Atenção, tropas militares da UNSC. Tivemos um sobrevivente no planeta REC. Posição de sentido para receber soldado John 117, Master Chief. Uma guerra antiga da humanidade, lutando para alcançar a sua liberdade. Perdemos muitas vezes para os governantes. Guerra de vários anos, batalha incessante. Soldados acabados, a terra estava à beira do fracasso. Mas não, não é o fim. Projeto Esparta finalmente ativado. John era uma criança e uma referência, e se destacou com sua força e inteligência. Processo genético deu mais habilidade. Em várias sessões que matou mais da metade. Passou pelo processo, ele sobrevive. Recebeu um novo nome liderando sua equipe. Yeah, the Master Chief. It's a Halo. Master Chief Halo. It's a Halo. Master Chief Halo. E ele não desiste. Soldado de elite, força sem limite. Nunca subestime, uma lenda existe. Aqui está the Master Chief. Soldado de elite, força sem limite. Nunca subestime, uma lenda existe. Aqui está the Master Chief. E ele não desiste. Armadura de soldado, John 117, o mais disciplinado. Sentimento frio, como uma máquina. Tática militar, experiência máxima. Foi dado como morto, mas ele retornou. O maior herói de uma guerra que passou. Voltou, um vencedor. Todas as medalhas ele conquistou. Ao lado de Cortana, inteligência artificial, que não é humana, mas é mais sentimental. Fez tudo que pôde para resgatar, e ela o salvou, quem podia imaginar. Guerreiro inabalável, coração de aço. Nunca deixa para trás com seus aliados. Yeah, the Master Chief. It's a Halo. Master Chief Halo. It's a Halo. Master Chief Halo. E ele não desiste. Soldado de elite, força sem limite. Nunca subestime, uma lenda existe. Aqui está the Master Chief. Soldado de elite, força sem limite. Nunca subestime, uma lenda existe. Aqui está the Master Chief. Humano ou robô, qual o seu dever? Ele foi criado para a terra proteger. Poucas palavras, no fundo ele lamenta, lembrando tudo que passou e de suas perdas. Nunca prometa o que não vai cumprir. De Cortana ele ouviu, mas não nasceu pra desistir. Yeah, the Master Chief. Mais uma semana. Player Taos. Você já sabe. Se você curtiu, se inscreve no canal. Toda terça vídeo novo, a parada semanal. Dá um like e compartilha pra poder continuar. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá.